chuva cai, a rua inunda. Ô babá, eu vou comer essa moda. A chuva cai, a rua inunda. Ô babá, eu vou comer essa moda. Happy birthday to you. Happy birthday. Só maior, só maior. Happy birthday to you. Happy birthday. Mais velho. Com você eu bebo mar de canudinho. Pode ter certeza, o meu amor por ele é além, não só por ele, mas por outro também. Eu mas amo. Eu te amo, filho. Pode contar comigo para o que der e vier. Amém. Eu e você sempre. Te amo. Uhul! Mais alguém para falar pro babau? Nós três irmãos, nós estamos bebendo. Eu quero desejar a você tudo o que você merece. Deus te abençoe. Amém, meu amor. Quer falar alguma coisa, Leandro? Rapaz, nada. Eu choro. Hã? Isso aqui vai falar. Eita, vai chorar, vai chorar. Eu choro, velho. O choro do babado. Olha, eu queria só dizer um homem. Eu amo ele da pessoa que ele é. Eu só quero que ele trate minha filha igual eu a trato. Com muito amor e muito carinho. Se você tratar ela bem, você terá sempre um amigo comigo.